Sala de Guerra, com Pedro Dong. Uma palavra aos líderes. Capítulo 1. O Evangelho de Mateus, a mudança de foco. Segunda-feira. Lê com oração. Então se dirigiu aos seus discípulos. A seara, na verdade, é grande, mas os trabalhadores são poucos. Rogai, pois, ao Senhor da seara, que mande trabalhadores para a sua seara. Mateus 9, 37 e 38. Oração. Ó Senhor Jesus, estamos na verdadeira sala de guerra. Enquanto os principais líderes das nações estão discutindo sobre a guerra no leste europeu, Senhor, eles têm o poderio militar nas mãos, as armas que podem destruir a terra muitas vezes. Eles estão com hostilidades, tentando definir o futuro deste planeta. Estão tomando decisões que podem mudar a geopolítica e o equilíbrio de forças. Mas, Senhor, Tu és o dono deste universo e trabalha por meio da Igreja. Embora sejamos poucos, praticamente nada perante eles, que nem mesmo nos conhece. Aqui, entre Teus servos, está o ambiente que pode definir o destino deste planeta. Por isso, Senhor, eu oro por todos os cooperadores, obreiros, líderes que estão aqui e pelos que estão espalhados em toda a terra, especialmente os principais líderes lutando por ti, para levar a cabo essa incumbência tão importante de edificar a Igreja, que é o teu sonho, desde que o Senhor a revelou em Mateus 16. Durante tantos anos, a Igreja deu brechas para teu inimigo, que tentou com todas as artimanhas prejudicar sua edificação. Mas cremos que chegou a hora final. Estamos vivendo o final dos tempos. Por isso, assim como o Senhor levou Pedro, Tiago e João para um alto monte, sentimos que o Senhor também nos está levando para um alto monte espiritual. Pedimos que todos os teus cooperadores, os líderes em tua obra, sejam os principais a ter esta visão. O Senhor da glória, o poder e a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo e a manifestação do reino dos céus antes do seu acontecimento. Queremos ver que o Senhor é de fato o Rei. Senhor, queremos contemplar tua majestade, realeza, honra e glória. A ti, Senhor, pertencem todas as nações. Todo o universo é teu. Nós queremos ver tua glória. Queremos ser tocado pelo Deus da glória. Que o Senhor apareça para nós. Não queremos continuar sendo os mesmos. Torna-nos líderes diferentes ao ser tocado por tua glória. Abençoa cada um de nós. Leva-nos adiante. Desejamos que o Senhor conte conosco. Não mais queremos estar distraídos. Queremos ver só Jesus. Queremos ouvir a voz do Pai que vem dos céus dizendo: este é o meu Filho amado, a quem me comprazo. A Ele ouvi. Senhor, queremos ouvir só Jesus. Ouvir Tua palavra profética. Queremos seguir a Tua direção, sendo fiéis até o fim. Queremos ver Tua casa edificada. Ver Shalom. Queremos ver cada peça da edificação encaixada, cada ferramenta turbinada e a obra do Senhor concluída. Pedimos em teu nome. Amém. Ó Senhor Jesus. O início do ministério de Jesus na rua. Desde o início da pandemia, ficamos sem os encontros presenciais com vocês, cooperadores da obra do Senhor, líderes das igrejas em diversas regiões. Pela misericórdia do Senhor, desta vez com algumas restrições, em obediência aos protocolos sanitários, estamos juntos nesta preciosa comunhão. Esperamos que Deus abra seu coração para nós nesses dias, que Ele nos brinde com a sua palavra de uma forma muito especial. Deus tem aberto para nós o Evangelho de Mateus. Recentemente vimos do capítulo 1 ao capítulo 15. Até Mateus 15, vimos a geração do Rei do Reino dos Céus, Jesus, sua origem depois de sua introdução por meio de João Batista
e seu batismo, no qual ele foi confirmado como Cristo, predito por todos os profetas do Antigo Testamento. Depois de batizado, quando Jesus saiu das águas, João Batista viu o Espírito Santo descer sobre ele como uma pomba e ouviu uma voz dos céus que dizia: "Este é o meu filho amado, em quem me comprazo." Mateus 3:17. Portanto, João Batista e os que estavam próximos a Jesus naquele momento se tornaram testemunhas oculares de que ele era o Messias, o Cristo, que havia de vir. A partir de então, depois de ter sido tentado pelo diabo no deserto, ele começou seu ministério mostrando qual é a operação de seu comissionamento: a pregação do Evangelho do Reino. Aleluia! O Senhor Jesus começou seu ministério nas ruas. Isso nos dá uma importante direção. Temos que seguir seu exemplo indo para as cidades, povoados, para as ruas, a fim de pregar o Evangelho do Reino, curar as pessoas de suas doenças, enfermidades e expulsar os demônios. Mateus 9:35. É assim que devemos ir ao encontro das pessoas, pois Jesus não ficava só nas sinagogas. Porém, ele ainda estava sozinho, limitado nessa grandiosa missão. Por isso, disse a seus discípulos: "A seara, na verdade, é grande, mas os trabalhadores são poucos. Rogai, pois, ao Senhor da seara, que mande mais trabalhadores para a sua seara." Versículos 37 e 38. Em seguida, Jesus chamou os 12 discípulos e os enviou como apóstolos para fazerem o mesmo trabalho que ele, de ir às ruas pregar o Evangelho do Reino. Capítulo 10, versículo 1. Ó Senhor Jesus!